Pessoal, fui correr ontem e o meu calçado começou a bater palma para mim. Não era nem meu aniversário, começou a bater palma. E pessoal, isso aqui acontece muito tempo sem usar o tênis, aí ressecou tudo. Aí eu vou estar fazendo a colagem aqui, pessoal. Vou usar uma cola forte que o povo fala, né? Que é a cola de sapateiro, cola de contato dos dois lados. E aqui tá o tênis. Eu vou estar colando. Vou estar colando ele aqui. Pessoal, eu fiz uma pecinha aqui. Vi na internet aí nos canal do sapateiro. Esse cara é muito fera. Fiz essa agulhinha aqui. Pra mim ver se eu consigo costurar. Além de eu colar ele, tá até sujo o tênis. Além de eu colar ele aqui, eu vou ver se eu passo uma costura. Depois no solado dele. Que nem eu vi lá. Aí se eu conseguir fazer essa costura, vou fazer um videozinho e vou mostrar pra vocês, beleza? Tem uma linha aqui muito boa. Comprei na casa de pesca, né? Aí eu vou estar fazendo, beleza? Essa costura futuramente. Aí agora vamos iniciar aqui a colagem. Vocês acompanhando. Vai ficar compridinho o vídeo, mas não dá nada não. Eu vou estar passando, pessoal, com escova velha de dente. Ou com essa paletinha que eu fiz aqui de PVC. Vou tentar na paletinha primeiro para ver. Deixa eu pôr o vidro de cola aqui. Para ver se eu consigo mostrar para vocês eu colando. Como é cola de contato, eu vou ver se eu passo primeiro aqui. Tem que passar e esperar secar, pessoal. Vem na cola. É, por enquanto a paletinha aqui tá dando para passar de boa. Eu vou passar desse lado, esperar secar. Depois passa por dentro, espera secar e depois une elas. Os caras não mostram que dia que faz isso aqui. Os vídeos, eu vi um punhado de vídeo ontem. Aí eu resolvi, não, eu vou fazer um vídeo, vou mostrar. Tá aí, pessoal. Na paletinha aqui tá de boa. Não tá precisando. Meleca bem, tá de cola. Passa bastante. E esparrama certinho. Ela tem que secar. Ó, pessoal. Aí. Aqui, pessoal, tá andei passando. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui. Passei aqui, tá vendo? Eu vou esperar dar uma secadinha. Vou dar uma acertada. Aí, bem passadinho, tá vendo? Aí, brilhando aí. Agora eu vou esperar dar uma secada e vou me passar por dentro lá. Deixa eu acabar de dar mais uma arregaçada no tênis. Vamos ver se eu consigo passar com a escova agora. O de dentro. Passa, pessoal. Só que da paletinha lá parece que é melhor para passar. Eu vou esfregar aqui por dentro. Tá dando para pegar a cola lá, né? Meleca mesmo, sem dó, pessoal. Cola de contato, né? Se eu mostro pra vocês lá dentro, lá. Tá vendo a meleca lá? Conseguindo melecar tudo. É ruim, tem que segurar com uma mão e aplicar com a outra. Mas tá indo, pessoal. Calma aí. Abrir aqui. Tá dando para acompanhar, né? Então tá de boa. Olha lá, agora eu vou esfregar no solado do tênis lá. Para quando for colar, para colar tudo.
Cheio de cola, pessoal. Eu vou costurar mesmo. Olha o jeito que tá ficando lá, pessoal, tá vendo? Tem que colar dos dois lados. Eu correndo ontem, rapaz, o tênis batendo palma pra mim. Parabéns pra você. Eu só vim pra correr. E o tênis que é bom, arregaçou pra valer. Pessoal, brincadeira à parte, né? Vou colando isso aqui, pessoal, porque eu tenho essa cola. Eu já tinha ela aqui já, sabe? Mas não. É porque eu gosto de inventar os trem mesmo. Aí eu vou ver se vai dar certo. O sapateiro cola, por que que eu não posso colar? Né? Pessoal, eu tô finalizando aqui já. Já finalizei. Vou estar mostrando pra vocês aí. Deixa eu levantar. Isso, garoto. Olha lá o que ficou, ó. Tudo coladinho. Agora eu vou esperar secar dos dois lados para mim voltar o tênis aqui no local. Beleza? Vou estar apertando pausa aqui. Antes de eu colar aqui, eu aviso para vocês. Aí eu volto. Vou estar pegando o tênis ali, pessoal. Já secou já há meia hora. Aí, pessoal, já tá sequinha. Começou a colar ali. Eu vou fechar ele aqui agora. Começar pelo carcanhar aqui, ó. Fechou, apertou. Fechou, apertou. Fechou, apertou. Deixa eu colocar a mão lá dentro. Deixa eu abrir aqui o cadarço. Eu tenho que impressionar, pessoal. Aí, faz uma pressão na frente. Olha lá. Ele tá aqui, pessoal. Bem apertadinho, bem coladinho. O que é que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Vou passar uma costura aqui. Vou passar a costura aqui de fora a fora nele, pra ele não descolar daqui 3 dias, que nem o povo fala. Pra ele aguentar mesmo o tranco. Tá aqui, pessoal. Coladinho. Beleza? Vou estar finalizando o vídeo aqui. Depois vou fazer um de costura, pessoal. Como eu vou costurar? O primeiro tênis que eu vou costurar vai ser esse aqui. Beleza? Então tá aí, pessoal. Ó. Se vocês gostou aí ou não, mete o dedo aí sem dó, pessoal.